A Flow tá com descontos de 20% a 50%. E apesar das cores estarem super na moda, o preto não pode faltar no seu guarda-roupa. Essa época, a gente tem que aproveitar para comprar peças que a gente vai usar na outra estação. E o preto é um exemplo disso. Aqui a gente separou esse vestido longo, que ele é de R$600, tá por R$300 na promoção. E ele é um tecido diferenciado, uma estampa geométrica, então a gente tem que aproveitar para comprar esse tipo de peça. E dependendo do acessório, ele fica mais chique ou mais dia a dia? Exatamente. Esse aqui é um macaquinho que parece, quem olha, que são duas peças, mas é uma peça só, no shortinho alfaiataria, ele é de 300, tá por 150. Também um tecido diferenciado, um corte diferenciado, uma peça super coringa para ter no guarda-roupa. Esse outro vestido é um vestido todo em paetê, com um rebordado aqui na renda, também ele tá com 50%, ele fica 176 à vista. Imagina um vestido desses por 176. Isso aqui a gente usa em todas as estações, para uma formatura, um casamento, é uma peça que a gente tem que aproveitar nessa época porque é atemporal. Esse outro é um pretinho básico, aqui a gente colocou com uma golinha para ficar mais arrumado. Uhum. Ele de 200 fica por R$100 à vista. Olha que bacana, colocou a golinha, ele fica mais social, tira, pode usar no dia a dia. Exatamente, né? Eu acho que o preto ele serve muito para isso, né? Ele é super coringa. Inclusive esse aqui todo de renda que a Marta também tá usando, também tá com 50%. 50%. A Flor fica aqui na Anitta Garibaldi. 490. E o telefone? 3028-9043. Vem que a Marta vai te dar toda a assessoria. Flor? Com certeza.